There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Então, gente, já é a noite, vocês viram o Gael brincando ali atrás, né, com o tio dele fazendo maior bagunça. Agora já é a noite, fomos no mercado comprar algumas coisas para fazer um pastel. Vou virar a câmera e vou mostrar a vocês, né? Vamos iniciar mais um vídeo. E quem vai fazer o pastel hoje vai ser a Chay, ela vai fazer a carne, né, do pastel. Vou fazer agora? Era pra você ter comprado inteiro. Aí dava pra fatiar. Tá bom. Daqui, gente, eu tô fazendo a carne pra botar na marmita do marido. Ele leva almoço, então tem que fazer uma carne e um arroz pra poder fazer a marmita. Eu tenho feijão pronto, só fazer o arroz mesmo. Então, minha gente, ó, já coloquei o arroz no fogo, né? O arroz pra fazer a marmita do marido. A carne tá pronta, o feijão. E agora a Chay vai amassar o pastel. A carne ficou pronta. Já amassou esse tampão, gente, ó. E tá amassando mais. Porque a gente tá com fome, né? Vou preparar o óleo. Sem blusa de frio, Vivi? Veio nessa friagem? Fala. E o que que tem? E se a gente pensar que... Já tá vindo, já. Ciumenta essa Viviane. Eu... Cadê o amor da vovó? Cadê o amor da vovó? A cara de safada. Então, gente, eu já terminei de fritar os pastéis. Agora vamos comer. Já jogou o mussulão fora? Já tava mole. Bom.
Então, minha gente, hoje já é outro dia, né? Vocês viram aí que fizemos uma noite do pastel. Comemos pastelzinho no lugar do jantar, né? Tô meio resfriada, dá pra vocês perceberem pela minha voz, né? Tô meio resfriada, mas já já tô bem. Hoje eu vou fazer o quê? A parte da frente do quintal já tá limpa, minha gente. Já varri, já lavei, tá toda limpa. Agora eu vou varrer a parte do corredor. Vou varrer, eu vou jogar água para limpar. E depois eu vou vir aqui para cima para poder limpar isso aqui, gente. Eu vou lavar literalmente, porque tá imundo. Tá muito sujo mesmo. Vou virar a câmera para vocês verem aqui. Então, gente, olha isso daqui. Isso daqui é cocô de gato. Ó, cocô de gato. Eu não tenho um gato, mas todos os dias dorme uns gatinhos aqui em cima, né? Então, isso daqui é cocô de gato. Eu vou tirar, vou lavar tudo, né? Tá bem sujo, gente, aqui, bem sujo. Vou trocar esses paninhos aqui, ó, que tá sujo também, cheio de poeira. Esse aqui da freezer também vou tirar. Vou subir a borracha, gente, ó, por aqui, ó. A borracha fica ali embaixo, ali, ó. A borracha fica lá embaixo. Então vou subir a borracha por aqui pelo telhado. Vou subir pelo telhado para poder lavar isso daqui, né? E vocês vão me acompanhar nessa faxina, gente, nessa faxina no meu quarto em construção, né? Porque vai ser uma faxina, porque eu vou lavar só aqui dentro, que eu não vou lavar, né? Aqui dentro eu não vou lavar, que não tem precisão de lavar aí não, né? Eu vou lavar aqui porque o gato sujou, fez cocô ali, então eu vou lavar. Porque a gente sobe aqui pra cima, atrás de Gael, né, gente? Gael é um bebezinho, então tenho que lavar. Então é isso. Primeiro eu vou limpar lá embaixo o corredor, porque o restante já tá limpo. Vou limpar lá embaixo, depois venho aqui e limpo aqui. Aí vou organizar tudo aqui. Vemos aqui, ó, botamos um varalzinho aqui, ó, enquanto a gente não vem pra cá, né, gente? Botei esse varal aqui pra poder secar de roupa. Aí Chay botou a roupa de Gael aqui, ó, porque lá embaixo não tinha espaço, porque já tava cheio de roupas, né? Lavada. Aí botou a de Gael aqui. Então é isso. Aí vou lavar aqui e vou lavar aqui, ó, a escada, né? Vou lavar a escada também, ó. Porque a escada eu tenho que lavar, porque eu vou lavar aqui, a água vai descer por aqui. Então é isso. Vamos trabalhar, né, gente? Aproveitar esse sol maravilhoso que está fazendo, né? Tá um dia lindo, gente. Tá um dia perfeito. Deus é maravilhoso, né? Olha para isso. Que perfeição.
Prontinho, gente. Eu já varri. Já molhei tudo, ó. Tá tudo limpinho. Aqui eu já tinha varrido, ó. Lavado mais cedo, ó. Pronto, tá limpinho aqui. Agora só falta lá em cima. Minha gente, enquanto eu tava ajeitando algumas coisas aqui dentro de casa, as meninas já subiram pra começar a lavar ali em cima, né? Aí eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. Thank you.
Será que eu termino a escada? Olha o tapete da porta, esqueci de tirar. Então, gente, ó, terminamos, aproveitamos e lavamos aqui embaixo também, ó. Lavamos tudo, ó. Tá tudo bem, bem, tava tudo cheio de grude, tudo sujo. Então, lavamos tudo, tudo, tudo. A escada tá toda limpa. E aqui em cima também, ó. Oi, Lucas! Então tá tudo bem limpinho agora. Eita, que o sol tá quente hoje. Tem que botar a mesa aqui, limpar a mesa, a outra mesa. Botar aqui, ó. Vamos descer? Vem. Então, gente, eu vou encerrar nosso vídeo por aqui, né? Nosso vídeo de limpeza no quintal, né, Gael? Tiramos o grude tudo do quintal, gente. Estava tudo muito sujo. Limpamos tudo, tudo, tudo. E aproveitei e lavei a varanda, né? De quebra, lavamos a varanda, né? Né? É nosso vídeo de hoje. Foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Que Deus abençoe todos vocês. Tchau, gente. Até tchau, Lucas. Tchau. Tchau, pessoal.